Tomara que nos próximos dias a gente consiga acabar de cortar o alce por completo. Eu tô pensando em usar quase tudo aqui. Essa é a lei da vida. É a nossa fonte de alimento para o próximo mês. Eu tenho que tomar um pouco de cuidado agora onde eu tô. Eu tô tentando achar o caminho do estômago sem forçar muito. Um pedacinho tudo bem, mas eu não quero cortar muito porque vai jorrar por toda parte e contaminar a carne. Então, eu tô aqui num momento crucial. Essas pedras são muito porosas, as pontas muito afiadas e quebram com muita facilidade. Eu achei bem difícil de cortar. Tô tentando fazer tudo certo aqui, mas um corte errado e meu trabalho já era. A minha confiança numa situação como essa vem em grande parte do tanto de tempo que eu passei sozinho na natureza. Eu tenho dificuldade de ficar no subúrbio. O barulho constante dos cortadores de grama às vezes fica martelando na minha cabeça. Eu me sinto bem na natureza selvagem. Agora, se eu tivesse uma faca normal, com certeza já teria terminado isso uma hora atrás. O sol se põe muito rápido nessa época do ano aqui no Ártico, e eu sei que o tempo é curto. A noite já tá chegando e acho que o quebra-vento tá indo bem na medida do possível. Mas agora eu acho que o fogo vai ser o nosso maior desafio. Eu acho que isso é forte o bastante. Tá certo. A temperatura vai mudando, vem a neve e a chuva. E existem fortes predadores por aqui. Precisamos de fogo. A gente conseguiu conectar a pele a um arco numa espécie de bow drill tradicional. E lá vamos nós. Vai ser tranquilo. Isso aqui tá prendendo no fundo. Tá aqui fora já me mostrou que o negócio vai ser bem difícil. Eu tava mexendo com esses materiais e descobri que eles não são tão fáceis de trabalhar. Ok, vamos lá. Ah, tá escorregando. Não. Não, ainda não? Não, mas falta tão pouco. Como é que tá a luta aí? Ah, falta bem pouco, viu? A carne do alce tá saudável. Só falta um pouco na parte de trás, mas o pior eu já limpei. Falou. Eu posso dar uma força de uns 5 minutos. Não, relaxa. Não estamos forçando muito ainda não. Eu nem tô cansado ainda. Só tá Pode ficar pegando um tranquilo. pouco. É que não tá seco bastante, viu? A gente não teve tempo de secar. E a gente não tem muito tempo antes de escurecer e fazer a fogueira. Fazer de noite pode ser bem mais complicado. A gente tem que fazer essa fogueira. De qualquer jeito. Ah, que merda! Ah, a gente devia ter começado por aqui. É difícil manter a positividade quando você tá falhando por horas e horas. E você sabe que precisa da fogueira urgente. Não sei se a gente vai conseguir fazer a fogueira essa noite. O problema é que não dá pra ver o carvão no escuro, sacou? Não dá pra ver onde você tá, sacou? Eu acho que eu tô preparado pra usar amanhã mesmo. Agora a gente tem que descolar um abrigo durante a noite. Foi um longo dia e sem muitos altos. O que você ouviu? Eu ouvi um barulho nas folhagens. Crunch. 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 Não era um barulho de animal pequeno da floresta como a Marta do Pinheiro ou coisa assim, era bem maior.